Vamos começar por gerar uh, um espaço onde nós depois vamos colocar os nossos cortinados. vamos começar por definir uh, um espaço deste tipo, portanto será um bocadinho uma forma um bocado bizarra à primeira vista mas vamos já perceber porquê. Portanto, o que se pretende é criar um espaço com uma televisão, uh, dois móveis uh, embutidos já está. Portanto, vamos ter aqui uma televisão nesta parede, dois móveis embutidos, uma janela, uma porta portanto, e os restantes elementos, sofá, etc., dentro deste espaço. Vou começar por inserir uma janela. Portanto, defino a largura da janela e a altura da mesma. Defino também o elevation, portanto, a distância ao chão, que será zero. Faço OK e portanto, vamos colocar a janela sensivelmente ali. Vamos agora alterar a localização. Portanto, clique sobre ela, seleciono Position e defino a distância da seta vermelha à próxima parede ou da seta amarela até à próxima parede. Vou colocar agora uma porta dupla. Aqui. E vamos agora começar por definir um teto, portanto vou a Room, Auto Ceiling, seleciono um ponto dentro do espaço e defino um pé direito de 2 e 50 para este espaço. Paralelamente, vou colocar aqui uma sanca para onde vou colocar depois um, portanto a, a minha cortina. Portanto, vou selecionar Room, de seguida Draw Ceiling, vou selecionar este ponto uh, vou definir uma largura para a sanca de dois metros e 50. desculpa, 250 centímetros milímetros peças com 25 cm, cá está e pronto e cá temos então uh, o nosso espaço uh, já definido com tetos e falta-me agora definir pontos de luz, portanto seleciono room, linear spotlight e vamos colocar daqui a aqui 5 uh, focos, pode ser, e também a mesma coisa daqui a aqui, faço ok, portanto já tenho iluminação e tudo. Passo ao segundo módulo que é o módulo furniture, onde vou começar uh, por inserir o meu mobiliário uh, desta de sala de estar. Vou começar por um pequeno sofá para uma pessoa, vou colocar aqui. Um segundo sofá desta vez para duas pessoas. Uh, um pequeno puff. Que aqui é um bocadinho grande, vou clicar na tecla espaço para rodar um bocadinho, ele está um bocadinho grande, vou pô-lo mais pequeno, vou pôr com 80 cm por 80, ok, vou colocar aqui uma carpete, não me interessa para já o padrão, interessa-me sim as dimensões dessa mesma carpete, com 2,5 por 2,5 depois altero o padrão da mesma e vou definir também. Os dois armários embutidos, portanto vou clicar aqui, central ali a meio, vou definir o comprimento igual ao comprimento de, de, daquele nicho, a mesma coisa em relação à profundidade e a mesma coisa em relação ao pé direito do espaço e cá está ele. Vou copiar este armário daqui para aqui para não ter que inserir e fazer o mesmo tipo de alteração. E já tenho então os dois, o mobiliário todo colocado no seu devido lugar. Vamos ao próximo passo, que será passar para o módulo 3D. E na transição ele vai me perguntar se eu quero utilizar algum modelo de materiais que ele já tem pré-definidos. Eu não quero nenhum dos que aqui estão, portanto vou clicar em Non Decorated House, clico sobre ele, e então cá temos um espaço sem qualquer tipo de decoração. Vou entrar dentro do espaço. E vou começar por uh, reforrar esta parede a madeira. Como seleciono Material, Material Editor, o cursor muda para uma pipeta, eu copio o material que está aqui, faço Apply e aplico uh, esse material a estas duas faces da parede. Há aqui uma terceira face. Material, Material Editor, seleciono este material, faço Apply e copio para ali, portanto eu já tenho então. Este espaço eh, com os materiais devidos. Vamos aqui colocar um pequeno quadro nesta parede para dar um bocadinho de graça a este espaço. Portanto, vou aqui à, à decoração, vou a painting, coloco este que aqui está e eh, eu não pretendo esta imagem. Vou aqui, seleciono esta, vou a texture, vou buscar outra imagem. A meu gosto, ok. Portanto, e cá tem então outro quadro dentro daquele espaço. Vamos alterar o material do pavimento. Previamente vou retirar esta porta, vou a Object, Hide Object, seleciono a porta e eu deixo-a de visualizar. Object, Hide Object e a mesma coisa em relação à ombreira e à padeira. Vou então, como estava a dizer, quero um material para o chão, faço Material, Material Editor, seleciono o chão. Defino um novo material, uh, vou agora aqui a Color e na textura indico uh, um material que eu já tenho aqui criado, uh, defino as dimensões do padrão desse material, portanto eu sei que ele vai ser uma tijoleira e vou definir o tipo de material. Portanto, será um tipo stone, marble, faço apply. Clico no chão e que está ele atribuído, faço all mapping e ele aplica as dimensões corretas do padrão daquele material. A mesma coisa vou refazer em relação à carpet, seleciono material, ou então posso utilizar outro processo que é ir aqui diretamente à biblioteca, onde tenho aqui Carpets, selecionar um modelo que já está aqui pré-definido e atribuir ao... ao é esta carpeta. Tudo extremamente simples. A mesma coisa posso fazer em relação ao puff. para ficar com o mesmo material dos sofás. Faço Material, Material Editor, seleciono com o um pipete o material que eu quero copiar, Apply e agora para onde eu quero copiar. Uh, Falta-nos ainda aqui uns elementos que serão uh, introduzir aqui uma televisão. Vou aqui mais uma vez à biblioteca uh, onde eu tenho a Appliance, clico em TV. Eu não tenho. Televisões de fixar à parede. Tenho as, as televisões normais de pousar em cima do armário. Uh, vou colocar aqui uma delas. Uh, se ele me deixar, ele está um bocadinho reticente. Ah, está-me a colocar aqui fora. Vou. Movê-la para aqui para juntar esta parede, vou movê-la um bocadinho para o lado para ela ficar centrada e vou apagar o pé, tanto fazendo Object Edit Surface Delete Vou selecionar esta parte da base e agora com o shift carregado, seleciono a segunda, confirmo e faço sim. Portanto ele apagou-me o pé. Vou agora uh, colocar esta televisão portanto, que está posada no chão num plano mais elevado. Cá está ele. E agora só me falta aqui editar esta janela para colocar a entrar luz natural. Vou começar por definir uma imagem para a janela. Portanto, clico com a pipeta aqui, faço New, OK, e agora vou definir como textura de material esta fotografia, OK, e vou aplicá-la a cada uma das janelas, mas como podem ver, ela é um padrão. Vou agora Material, faço Fit Map, seleciono a primeira janela e agora com o um Shift carregado a segunda, a terceira e a quarta. Carrego no botão direito e ele abre o quadro, portanto, ele continua a ser uma imagem para cada vidro. Faço Group e ele agrupa as imagens nos quatro vidros, portanto ele fica com este aspecto como podem aqui ver. Agora vamos transformá-la numa luz natural. Antes, neste momento, se eu fizer Edit Light, verifico que a janela não, não é um elemento de iluminação, então o que eu vou fazer? Faço Render, uh, Set Object as Light e seleciono a primeira janela e com o um Shift carregado a segunda, a terceira e a quarta. Confirmo, portanto, ele agora passa a ser um elemento de luz. Se eu for agora Edit Light, seleciono o primeiro, segundo, terceiro e quatro vidros, como veem, ela é uma luz, embora sendo uma General Light, portanto, eu quero é que ela seja uma Light, portanto, ela transforma-se numa luz natural. E eu vou agora ajustar os raios de luz, não só em termos de. Portanto, inclinação, mas também em termos de profundidade, portanto vou, vou levá-los até ali, e vou tornar a imagem visível, portanto clico em Visible, senão depois, quando eu transformar em luz, eu deixo de conseguir visualizar a imagem. falta também ainda uma coisa, que é ativar a luz natural, portanto faço Render, Sunlight Setting, e faço Activate Sunlight Effect, e agora sim já tem luz natural. Antes de começarmos a meter cortinas, vamos só aqui... Eh, Ligar as luzes para ter uma proteção mais ou menos do efeito que temos até ao momento, de, de todas as luzes, a luz natural e todo o mobiliário que colocamos aqui. Faço top, cá está, faço auto, e como veem, se eu fizer um Quick Render, portanto já tenho uma imagem eh, com um certo realismo, portanto falta umas cortinas para dar uma graça extra a este espaço. E talvez aqui um pouco de, de decoração nestas prateleiras. Para colocar então as cortinas, vamos começar por desligar as luzes. Antes disso vamos colocar aqui alguns elementos decorativos nestas prateleiras que estão um bocadinho despidas. Eu posso colocar, por exemplo, um leitor de DVD dentro deste, deste módulo que aqui está. Posso colocar uma série de caixas, por exemplo, aqui. Outras também, alguns por aqui. Então, tudo que possamos acrescentar para dar um bocadinho de graça a este espaço. Portanto, vai favorecer com certeza portanto as nossas imagens que vamos criar a partir destes, destes elementos tridimensionais que estamos aqui a gerar. Por exemplo, um, espaço, um elemento deste. Se ele não couber, nós podemos depois ajustar as suas dimensões. Portanto, colocá-lo... Ativar aqui este botão para mudar sempre as dimensões, sempre na mesma proporção. Por exemplo, colocando alguns livros numa prateleira. Eles são um bocado pequenos, podemos então aumentar o seu tamanho. Podemos copiar elementos que já estamos a utilizar, selecionando-os, fazendo copy e trazendo-os para outro local. Mesma coisa, posso copiar para aqui para baixo, por exemplo. Para não estarmos sempre com os objetos na mesma disposição, podemos fazer um mirror e rodá-los. É? Podemos movê-los fazendo object move, por exemplo, encostar este um bocadinho mais ali à prateleira, para ser mais verosímil, digamos assim, etc. Portanto, temos todas aqui, toda uma série de, de objetos disponíveis que podemos adicionar eh, aos nossos espaços, carregar na tecla espaço para rodar um bocadinho, para eles não ficarem mesmo ortogonais, para não dar a ideia que foram postos ali, eh, portanto, de, de, de uma forma exageradamente... Como é que eu ia dizer? Racional, digamos assim. Pronto, já temos aqui mais alguns elementos. Também poderíamos, por exemplo, adicionar a esta sala aqui algumas plantas. Ficam sempre bem porque geram sombras muito extremamente interessantes. As plantas têm uma certa dificuldade de serem colocadas no locais porque são muito grandes, mas depois podemos movê-las e aí sim torna-se muito simples já uh, trabalhá-las. Portanto, já temos uma, uma série de, de elementos que podemos, uh, que portanto que já temos adicionados a este espaço. Agora sim vamos então colocar a nossa cortina no seu devido lugar. Portanto, vamos aqui a este espaço. Uh, Vamos a curtain e agora selecionamos a cortina que pretendemos. As cortinas já têm aqui uma série de modelos pré-definidos. Também poderemos adicionar mais portanto, através das bibliotecas adicionais. Portanto, existem aqui outros modelos que poderemos utilizar se assim o entendermos. Portanto, neste caso, vou utilizar uma cortina que está aqui no sistema, que é esta aqui, e vou colocá-la nesta. Neste, Nesta parede, peço desculpa, já coloquei sem querer, Portanto, aqui mais ou menos a meio da, da janela. Não interessa muito a altura, vamos já ver como é que alteramos isso. Interessa mesmo é que ela esteja a meio da janela para nós podermos editá-la facilmente. Portanto, eu introduzi a janela, peço desculpa, a cortina em frente à janela, vou agora selecionar a cortina e vou definir uma nova altura em Z. Portanto, vou pôr a janela a 2,70m do chão. Cá está. E agora vou também definir os restantes parâmetros. Para começar o comprimento uh, da, da cortina, a altura da cortina. E faço OK. E como veem, ela já está aqui colocada, embora eu vou ter que ajustá-la porque ela está um bocadinho inserida uh, dentro da parede. Cá está. Agora sim, está correto. Agora, se eu quiser, posso atribuir à cortina o mesmo material do sofás. Portanto, faço Material, Material Editor, seleciono o sofá e agora defino o material para o que é que está. Mas atenção, porque eh, neste momento eu tenho um material que é opaco. Eu pretendo um material que seja transparente. Então, o que é que eu vou fazer? Vou selecionar Material novamente, Material Editor, seleciono uma das cortinas. E clico em Base e faço New. Portanto, vou criar um novo material diferente dos faz. E na Transparency vou atribuir uma transparência, por exemplo, entre os 40 e os 45, pode ser 42. Faço Apply e vou aplicar este material a cada uma destas cortinas. Como se pode ver, não se tem assim grande percepção das diferenças. Vou agora ligar a luz. esperar que o Ray Tracing chegue a 20 cá está e se for agora a imagem já se consegue perceber aqui a silhueta de, do exterior tanto já conseguimos ter uma percepção do render final, Portanto, vou clicar aqui em Quick Render para fazer um render muito rapidamente então já conseguimos ver uh, como é que seria o aspecto desta cortina uh, dentro deste espaço como se pode uh, verificar, uh, uma coisa se calhar a fazer é uh, aumentar o comprimento da, da cortina vamos por uh, 3 metros e mais sensivelmente a largura deste, deste espaço ligar novamente as luzes, vamos ver agora a diferença em relação à imagem anterior. Cá está. E como vem dá assim, um efeito muito plausível, portanto, muito realista, de como seria este espaço portanto, com este tipo de decoração. <silence>